Cheirador bom de cachorro. Tá complicado. Tá foda de achar. Parceiro meu de Piracicaba lá tem a Destra, mas falei o valor pro irmão, ele achou muito caro. Vamos dar um pulinho aqui, ver se a polícia ajuda a gente. Nem sei onde que é o canil, rapaz. Eu sei que é dentro do horto lá, mas eu nunca fui lá. Vamos procurar. Como é que eu chego no canil? É só pegar sempre as direitas, a segunda cancela e depois ter o estacionamento ao canil. Eles não passaram aqui, eles passaram pra lá, pra cá ainda não vi, mas eles vão passar pra ir pra lá, rapaz. Entendi. Sempre à direita? Sempre as direitas, não larga as direitas. Pegou o menino. Até a segunda gurita lá. Beleza então. Obrigado. Valeu. Sempre à direita. Segunda guarita. Ó, chegamos lá perto, mas pergunta de novo. Tem as plaquinhas também, né? Olha lá. Tá escrito aqui na plaquinha. Sempre às direitas. Deixa a viseira porque aqui tem bicho pra caralho. Tá um cheiro de chuva aqui.
recapear essa ruinha aqui de novo, né? Querendo ou não, aquele fim de semana passa bastante veículo. Vai prestar se recapear aqui, hein? Vai virar ponto de racha. Será que tem alguém aqui? Vou perguntar. Esse trechinho aqui, Daniel quase caiu aqui, rapaz. Isso aí, não pode entrar com a moto lá. Vamos deixar aqui. Ei, filho, isso aí. Beleza, galera? Vou fechar o vídeo por aqui. Depois nós liga de novo, beleza? Valeu, fui.